mostrar para vocês a respeito de como a gente pode fazer um barco e como é que funciona essa fase inicial de construir um barco à vela da seguinte forma. Primeiramente, você vai ter que adquirir os planos. Primeiramente, você tem que escolher o tipo de embarcação que você quer. Podemos aqui depois falar algumas coisas. A embarcação, ela tem que se adequar a você. Não adianta, nossa, eu quero aquele super iate dos sonhos, quero comprar aquele iate lá dos sonhos lá. Será que a manutenção, será que o tamanho daquele iate é adequado ao seu padrão? Diversos tipos de planos, como o que é um plano? Vou mostrar para você aqui. Pronto. É isso aqui. Vamos já olhar. Vou já abrir aqui. Então, isso aqui é uma. Com esse papel aqui, você constrói um barco. Então, com esse papel, você constrói um barco. Existe. Você compra esses planos pela internet. Existem vários sites e vendas estrangeiros e alguns nacionais aqui que você compra. Aqui. Se não me engano, esse aqui é do Gustavo Dantas. Você pode pesquisar aí na internet. Olha aí, Gustavo Dantas, aí que você vai ver. Ele dispõe vários, você compra e no caso aqui ele já mandou pelo correio já impresso, mas você também pode receber ele eletrônico ali no PDF, alguma coisa assim, e mandar imprimir ele no tamanho real que vai ficar o corte da madeira. É como se fosse, por exemplo, você já montou aqueles aviãozinhos que você recortava as peças de plástico e depois colava uma peça com a outra e formava aquele avião, ou um brinquedinho Lego, cada peça vai caber ali, pronto, o Lego é até mais fácil. Até tinha aqui um barquinho Lego aqui, eu podia até mostrar para vocês. Aquele brinquedo, cada peça vai encaixar num determinado canto. Então você pode dizer, nossa, mas eu nunca construí um barco, eu nunca não tenho habilidade com madeira, não tenho habilidade com resina, não tenho habilidade com fibra de vidro. Mas eu pergunto para você, você já construiu um brinquedo Lego? É a mesma coisa, não tem erro, porque a peça já está pronta, você só vai ter que emendar aquela peça. Obrigado por estar assistindo aí. Esse aqui é o plano, como é que a gente constrói um barco, através desse papel aqui. Vamos lá. Então pronto, você vai pegar aquele teu brinquedo Lego e vai juntar as peças. Aqui é a mesma coisa. Aqui tem a planta, uma planta tamanho real, que eu optei por já comprar assim. Comprar assim, só um minuto aí. Ela vem pelo correio, né? vem pelo correio aqui, e ela pega e chegou já assim, fica mais fácil aqui, fica até mais fácil para você construir. Você vai pegar essa planta, vai precisar dela, vai precisar das folhas de compensado e vai precisar lápis e vai precisar de carbono, só essas coisas básicas aí, lápis, carbono e folha de compensado. Vamos lá abrir ele aqui. Então ele funciona assim, tá aqui ó, esses são os planos, né? Aqui esses desenhos, você vai passar ele, repare bem aqui, para economia de impressão, tem algumas peças dentro da outra, então aqui é a frente da cabine, tem aqui a peça aqui. Você vai receber também um manual de montagem, né? Ele já vem com o manual de montagem. Tem o plano e o plano de construção. Então você repare aqui, ó. Essa peça aqui está dentro de outra. Justamente para economizar papel, para não ter que imprimir todas essas peças aí, ó. Então aqui são os painéis intermediários, são o painel lateral, a frente da cabine. Vamos abrir ele mais aqui. Depois eu vou fazer outro vídeo
cortando essas partes aqui para deixar ele mais ágil, né? Repara aqui, então sempre é uma peça dentro da outra, né? E para economizar impressão de... para economizar impressão, certo? Com isso, você economiza papel, economiza o dinheiro que você vai tentar ali pagar para poder imprimir o papel. No caso aqui já está impresso, então já paguei um pouquinho mais, mas já veio impresso. Aí você viu aí que tem essas folhas de papel que você vai... ele usa, se não me engano, 12 folhas de compensado de 10 milímetros. E aí você vai, cada folha de compensado daquela, você vai colocar esse papel aí em cima com o carbono embaixo e vai desenhando. Depois, quando você tirar essa folha, os planos, vai ficar ali só a parte que você tem que cortar, que aí depois já é um outro processo. Então, o primeiro processo é esse, você pegar a impressão dos planos, colar na folha de compensado naval e depois passar o lápis desenhando. Depois está desenhando, aí vamos para os cortes. Tendo todas as peças cortadas, aí você vai entrar na parte de montagem, que é igual o brinquedinho Lego ali que você vai montando, seguindo ali o manual e montando. Não tem qualquer pessoa que se espanta, né? Nossa, é difícil, não sei o quê, nunca trabalhei com madeira, nunca cortei madeira. Mas qualquer pessoa pode fazer isso. Então fica aqui o recado. Quem quiser conhecer um pouco mais também, nós vamos falar mais aí, passar outros vídeos, um vídeo aí resumindo tudo, nos próximos capítulos.